Esses irmãos descobrem que namoram irmãs. Como assim? Quando eu vi esse título, eu fiquei pensando, mas são as irmãs deles? Ou eles não sabem que são irmãs? Rapaz, ó, é cabuloso, tá? Então, pega a pipoca e vamos assistir, vamos descobrir que história é essa. Menina desenhista! Ela tá apaixonada pelo Max. Para. Ficou muito bom. Não esquece de colocar os corações ao redor. Quando vai falar pro Max que gosta dele? Na verdade, eu tava pensando em dar isso de presente pra ele. Oi! Ah, você faz o desenho do crush, aí mostra pra ele. Será que ele acharia horrível? A sua insegurança bateria, não é mesmo? Eu espero que ele goste. Saiam daqui, vão embora daqui. Quem é o crush? Cara, você tem que convidar a Daisy pra sair. Não sei por que enrola. Cara, eu sei, é que eu nunca convidei uma garota pra sair antes. Mas eu tive pensando sobre isso e finalmente elaborei um plano. Eu vou comprar pra ela um buquê de margaridas. Mano, assim, acho romântico o buquê de margaridas, acho. Mas o que que a Pupi preferia? Um buquê de coxinha, um buquê de chocolate. Pode vir as plantas junto, mas tem que vir um doce. Pelo amor de Deus, tu não me traz só planta. É tão cringe, mas pode funcionar. Veremos. Beleza. Aquelas olhadas, aquelas paqueradas, né? Às vezes a pessoa tá nem olhando pra tu, tá olhando pra outra pessoa, mas tudo bem. Ei, fala aí, maninho. Como é que foi a escola? Foi boa. Andy, tudo bem se a gente passar numa loja no caminho de casa? Eu quero pegar umas flores. Flores? Vai dar flores pra quem? É que tem uma garota que eu gosto. E eu vou convidá-la pra sair. Ah, não, não, não! Mano! Você tá fazendo tudo errado, Max. Você não quer. Eu falei, tá fazendo tudo errado. Tinha que dar o quê? Chocolate. Que daí dá certo. Olha, mano. Quando você gosta de alguém, você não pode dar flores. Você tem que ser mau, cara. Você não pode Você ser tem que. bonzinho. E se você for Hã? bonzinho, você tá vulnerável. Cara, What? você quer que elas corram atrás de você e fiquem se perguntando e ponderando se você realmente gosta delas. Então você as captura. Caso contrário, elas vão pisar em você se gostar muito. Eu achando que ele ia falar que era pra dar chocolate, ele tá falando pra ser mau? Tipo assim, tu gosta da menina ou do menino, e aí você tem que ser mau? Ah! Não entendi. Realmente não acho que a Daisy é assim, cara. Confia em mim, cara. Todas são. Se liga no que eu vou te falar. Isso é o que tu tem que fazer. Tu quer ignorar elas, deixar elas malucas. E então, quando tu for falar com elas, finge que tu não liga, já? Elas adoram quando você banca o durão. Depois disso, zoa com ela, cozinha ela. Deixa a confiança dela tão Cozinha? baixa pra ela perceber que ela não tá no seu nível. Cozinhar? Tipo assim, eu sei que é uma gíria, mas eu fiquei imaginando ele pegando a menina e botando na panela e mexendo assim, a minha imaginação criativa. Espera. Tem certeza? Porque parece muito, muito cruel. E essa é a questão. Você nunca ouviu que caras legais só se ferram? Vambora. Onde estão as Eu não margaridas? peguei elas. Em vez disso, eu tenho um novo plano. Mano, a voz desse guri é muito engraçada. Onde estão as margaridas? Tá parecendo, sei lá, do Chaves. Me diz que garotos como ela gostam de quando são mal com elas. Eu não sei que tipo de garota seu irmão consegue, mas não acho que Daisy gosta disso. Ei, continua falando comigo, beleza? Eu acho que Daisy não vai gostar mesmo. Quê? Continua falando? Ok. Cara. Ela trouxe o Oi, desenho Max. pra dar pra Oxi, ele! mano. É Ei, Max. doideira! Cara, o relâmpago dos Zeus quando cai é boom! Exatamente. Oh, Ele tá bem. ignorando ela. E tu sabe o que eu digo, né? Isso é uma Max. loucura. O que você quer? Me desculpa, eu. Eu só fiz uma coisa pra você. Eu desenhei na aula de artes. Ela Espero que mostrou o goste. desenho. Ele gostou, Então, ele quando tu for gostou, falar ele com vai dizer elas, que finge que gostou. tu não liga, já? Elas adoram quando você banca o durão. Ele Depois lembrou disso, do zoa com irmão. ela. Deixa a confiança dela tão baixa pra ela perceber que ela não tá no seu nível. Por que você me desenharia? Tipo, isso é estranho. Que você é, tipo, obcecada comigo ou algo assim? Não. Não, eu tava. Ei, todo mundo! Olha pra Meu isso! Deus! Meu Deus! Ele subiu na mesa! A coisa tá ficando mais pesada! A Daisy é tão obcecada por mim que ela até me desenhou.
Não, falando em algo vergonhoso, o que é mais estranho que isso? Todo mundo rindo. Ei, sabe onde pertence esse desenho? No lixo. Tô chocada. Meu Deus, traumatizou a menina. A menina nunca mais vai ver ele pintado, nunca mais que a menina vai desenhar. Meu Deus, horrível, gente. Pelo amor de Deus, quem que faz um negócio desse? Porque ele pegou aqueles conselhos do irmão dele maluco. Max, o seu comportamento foi totalmente inadequado. No que você tava pensando, humilhando a Daisy. Ainda bem que a professora xingou, né? Que foi? Por que tá chorando? Eu dei um desenho pra um garoto e ele me zoou na frente de todo mundo. Ai. Tadinha, gente. Sinto muito. Mas olha só, não se estressa, não. Fala pra ela, aquele garoto é um babaca, não te merece. Na real, é uma coisa boa ele ter feito isso. Hã? Significa que ele gosta de você. What? Como um cara me humilhar na frente de todo mundo significa que ele gosta de mim? Como? Eu sei, é difícil de explicar, mas quando um garoto é malvado com uma garota, quer dizer que ele gosta dela. Confie. É, não tem como confiar nessa irmã dela, né? Gente, não faz sentido, ok? O garoto gosta de você, dele vai te humilhar na frente de todo mundo, vai ser mó escroto, e tu vai achar, nossa, que fofinho, ele gosta de mim. Não, né? Nath, isso não faz sentido nenhum. Eu sei lá, eu só vou ligar pro meu pai. Ai, meu Deus, Daisy. Quando foi a última vez que você falou com o papai? Há 5 natais atrás? É. Da próxima vez que ele for malvado com você, é só não reagir. Ele vai gostar ainda mais de você. Tá bom. E quanto mais rápido você se acostumar, mais gente, fácil. Agora... Gente, amiga, a montoeira do ranho aqui, eu não consegui nem perceber o que tava falando. Né? Porque você tem praticamente 3 litros ali de meleca, né? E tá indo pra boca, entendeu? Nossa, tá aquele gostinho salgadinho. E quanto mais rápido você se acostumar, mais fácil. Que delicinha, né? Ficar. Que delicinha. Não fica triste, tá? Gente, ela lambeu! Pelo menos agora você sabe que ele gosta de você. Gente, ela lambeu! Ela lambeu! A guria gosta de comer ranho. Ela lambeu, vocês viram ali? A menina fez... Lambeu, deu uma lambidinha, deu uma lambidinha. Ai, gente, que nojinho. Ai, que nojinho. Começou a me dar... Tudo bem, vamos focar na história. Aí, ó, chegou o irmão babaca. Como é que você tá? Horrível. Cara, fiz ela chorar e ainda tive problemas com a senhorita Owens. Quero dizer, por que você me disse pra ser mal com ela, Andy? Isso foi uma péssima ideia. Ah, mano, relaxa. Aí, quem que pega a mina aqui? Eu ou você? Nem? Tipo, tu quer fazer... Se achou o pegador da escola, né? Passar rodo. Já é? Então tá funcionando. Porque elas se importam. Cara, só continua fazendo o que você tá fazendo. Vai dar certo. Eu acho melhor ele não fazer. Eu acho melhor ele não continuar fazendo o que ele tá fazendo. Espera. Você não vai responder? Não, essa é minha nova namorada. Você nem responde a sua namorada? Não, mano. É isso que eu tô tentando te dizer, cara. Quanto menos atenção você dá, mais elas correm atrás. Já? Quanto mais mal você for, mais fácil elas vêm. Olha, só faz o que você tá fazendo e confia em mim. Já é? Eu acho melhor ele não confiar no irmão dele. Pum. O menino pensando assim, será que eu faço isso? Eu vou fazer, né? Ei, querida. Você esqueceu o seu almoço em casa. Você não precisava vir até aqui pra entregar. O seu trabalho fica no lado oposto. Eu não me importo. Qualquer coisa pelo meu benzinho. Qualquer coisa pelo meu benzinho. Eu te amo. Agora você só vou mandar beijo assim. Trouxe coxinha pra mim. Aí não posso estragar meu batom. Sua chance com a Daisy. Ela parecia muito chateada ontem. Cara, eu falei com meu irmão sobre isso e tá tudo bem. Eu vou fazer minha jogada hoje, vou convidar ela pra sair. Legal. Então, você trouxe as flores, certo? Não, eu vou ser mais cruel com ela. Ai, eu não suporto ele. O que o Max fez ontem foi muito zoado. A gente tem que achar outro cara. Gente, tá tudo bem. Eu falei com a minha irmã e ela disse que... Quando um garoto te trata mal, é um bom sinal. Gente, não é um bom sinal, tá? A Pupi vai ensinar pra você. Quando o garoto te trata mal, quer ter problemas... Eu não gosto de você, tá? Esse é tóxico. É tóxico, aham. Uhum. Olha isso. Foi mal. Esbarrou. Desculpa, a guria. Eu não vi você aí. Melhor você olhar por onde anda. Tá de boa.
Eu prometo. Então, meu irmão vai sair com a namorada mais tarde. Ele me perguntou se eu queria ir e trazer uma garota. E já que você é a única que eu consigo pensar, isso não é tão ruim. Você quer ir? Desculpa, não é... Não, ela não vai aceitar, né, gente? Meu Deus, gente, olha o convite que ele fez. Tipo assim, ó, ah, vai ter um baile. Já que tu não é tão horrível, eu fiquei pensando assim, ó, de todas as pessoas. Ah, quem sabe a pessoa do lixo seria tu, igual um cocô. Gente, foi praticamente esse o convite, tá? Ela não vai aceitar. Você tá brincando, as meninas... como? Hã? Eu vou adorar ir. É. Nem as amigas acreditaram, velho. Eu tenho planos, então. Beleza, legal. É isso aí. Meu Deus, gente. As amigas chocadas. Nossa, que romântico. Ele falou que não tinha ninguém pra me chamar e que eu era a última... Ai, gente, pelo amor de Deus, cadê o amor próprio? Aí fora ali, ó, jogar basquete. É. Eu não te falei? Você mal funciona. Oh, a propósito, quando chega sua namorada, mano? Eu tô animado pra conhecer ela. Você podia ter esperado 5 minutos por mim, Indy. Achar uma vaga foi um saco. A namorada é irmã dela. Eu só não fico um ano fazendo maquiagem. Pera, você tá namorando a irmã da Daisy? Eu sabia que era ela. Beleza. Ah, então o título que fala que esses irmãos descobrem que namoram irmãs é porque não é... Eles não namoram as irmãs deles. É as irmãs... Isso vocês entenderam, né? Graças a Deus, não era isso? Mandou bem, maninho. Mas agora, eu vou te mostrar como é que se faz. Ah, meu Deus, tu tá com medo. E aí? Eu vi esse anel com sua pedra de aniversário naquela máquina. Eu ganhei pra você. Oh, ela ganhou um anelzinho, que romântico. Depois de ser mal por um tempo, você faz uma coisinha boa e elas se derretem. Ok. Ah, valeu. Mas a minha pedra de nascimento não é com a Marinha, é opal. É, e o aniversário dela é em outubro, não em março. Então você não gostou do presente que eu te dei? Se tu não gostou, outra vai gostar. Se tu não gostou, tem quem queira, querida. Me devolve aqui que eu já dou pra outra ali. Nossa, muito amor, viu? Muito, muito romântico. Dá pra outra pessoa. É, tem razão. Me desculpa. Valeu. Nossa, que casal lindo, viu? Então, tá afim de jogar uns jogos? Nah, garotas não jogam. Seria um desperdício de dinheiro. É melhor vocês assistirem eu e o Max jogarmos. Machista! Viu, mano? Trata como um pet. Gente, trata como o quê? Como um pet? Tá falando que tá tratando a menina como uma cachorra? Era pra tratar bem melhor, porque a gente traga os cachorros muito melhor que do jeito que ele tá tratando. Você tá bem? Eu tô bem. Os garotos são assim mesmo. Não são, é só os garotos ruins mesmo, tá, moça? Bateu a porta nela. Gente, é pra ser malvado ou pra ser psicopata? Bem-vindos ao Darla. O que vocês vão pedir? A gente vai querer 4 milkshakes de baunilha, por favor. 3 milkshakes. 3? Ah, por que 3? Você quer dividir um? Não, compartilhar um. Deixa eu ser honesto. A última coisa que você precisa é de outro milkshake. Tá bom? Chocada! Olha, eu sou honesto. Você deveria me agradecer. Chamou ela de gorda, falou assim, pois é melhor tu não tomar, que eu vou pedir uma salada pra tu. Uhum, gente, que babado. Horrível. Eu devia não pedir um milkshake? Não, tá tudo bem. Não tem que se preocupar com isso. Você não tá gorda. E você também não? Não, eu tô. Aí ela já acha que tá gorda, véi. Mano, essa história tá muito cabulosa, tá? Eu devo dizer pra Daisy pra não pedir o milkshake também? Mano, você não tem que copiar tudo que eu faço. A chave é ir quebrando a autoestima dela ao longo do tempo. Ok. Não segue essa dica não, menino. Obrigada. Ah, você deveria também deixar de fora esse milkshake. Mando bem. Tá tudo bem.
primeiro lugar, gente, se eu tivesse saindo ali com eles e eles não tivessem deixado eu tomar o milkshake, sabe o que eu ia fazer? Eu ia pegar o milkshake, eu ia tacar na cara deles. Primeiro eu ia dar né, tomar um pouquinho, né? Aí eu ia tacar o milkshake na cara deles e falar assim, que ele não vai falar que eu não devo tomar, eu tomo o que eu quiser. Porque eu já tô estressada. Mano, literalmente, tipo, ninguém tava protegendo ele, mano. E ele é o mais velho da liga. E quando o Austin Reeves lançou aquele, eu fiquei, caraca, cara, que doideira. Oi. É, então, o filme vai ser às 6, né? Você vai me buscar? Não, acho que eu vou sair com o Jared, na verdade. É. Ah, é, mas eu achei que a gente tinha planos. Nath, deu? Tipo, você tá muito pegajosa. Já deu? Mano, que guri idiota, velho. Nossa, ele é muito idiota. Tipo, por que você tá aqui ainda? Não tá vendo que eu tô conversando? Ah, desculpa. É, só me dá um toque. Ela pediu desculpa, gente. O guri foi super escroto e ela pediu desculpa. Mano, você é um cara. Ela é como se fosse sua pet. Cara, literalmente ela só tá sempre... E eu tô... Calma é que o seu dono tá falando. Enfim, cara, eu lembro... Gente, eu juro que eu tô chocada. Eu juro que eu na história... Eu não imaginava que a história era tão assim. Menina, não acredito que você tá namorando o Andy. Pois é, ele é o cara mais popular da escola. Você tem muita sorte. Então, né... Muita sorte, só que não. Eita, rapaz, chegou outro. Eu comprei esse colar pra você. Olha. Eu sei que seu aniversário é em outubro, mas... Eu notei aqueles brincos de opala que você sempre... Em que ano o menino vive, gente, que eu não entendi. Esse cinto aqui não é de 1960? Só pra saber, assim... É um pouco estranho, é um pouco antiquado. Mas achei fofo que ele trouxe presente pra ela, né? Não vamos reclamar tanto. Sempre usa... Então eu comprei algo pra você combinar e se você quiser sair... Martin, você não tá convidando a Nath pra sair, né? Porque ela tá namorando o Andy agora. Porque ela ia querer um perdedor feito você. Perdedor? Se toca. Gente, já dizia uma menina que eu vi no TikTok, a escola é um zoológico, né? Porque, ó, eu vou te falar... Mano, tudo selvagem, véi. As meninas fazendo bullying, o cara lá xingando. Pelo amor de Deus. Olha isso. Botou o pé pra menina cair. Foi mal. Deixa que eu te ajudo. Solta! Você é um idiota. Não, gente, mas... isso é caso de polícia. Pelo amor de Deus. O guri deixa a menina cair. Menino, pelo amor de Deus, a consciência. Menino, que menina que vai gostar de você fazendo uns negócios desse, cara? Gente, tô com ódio. Tô com ódio, não consigo mais ver. Por que você fez isso? Tá tudo bem. O que tá acontecendo aqui? O Max tropeçou na Margarida. Uhum. Ah, o nome dela é Margarida? Agora que eu me toquei. Agora eu entendi porque que ele queria comprar margaridas, flores. Porque o nome dela é Margarida. Ai, que romântico. Foi só um acidente, ele tava me ajudando. Eu tô bem. Daisy, posso falar com você Eita, por um pai, vai xingar. Sim. Vai suspender. Vai dar ruim. Professora Chabot, vai dar ruim. O que tá acontecendo? Você está acobertando o Max mesmo quando ele é ruim com você? Ah, ele só é mal comigo porque ele gosta de mim. Isso não é certo. Quem te disse isso? A minha irmãzinha! Foi o que a minha irmã me falou. Chabot, as duas, vai suspender da escola... Né? Mas não era pra suspender os meninos? Não entendi, assim. A Daisy me contou sobre o conselho que você deu a ela. E meninas, eu quero que vocês saibam que não deveriam tolerar nenhum garoto maltratando vocês assim. Exatamente. Essa mentalidade de que garotos são apenas garotos não é saudável. É. E o que você sabe? Você não acabou de se divorciar? Tipo, todo mundo sabe disso. Eu não sei de onde você... Meu Deus! Mano, a guria foi assim, ó. A professora veio ajudar a menina, deu uma patada, véi. ...dando essas informações, mas se você quer saber, sim, eu me divorciei. E é por causa disso que eu não quero que passem pelo que eu passei. Sabe? Ela vai contar a história dela. Eu me lembro de um garoto que estava sendo mal comigo na aula de educação física. Deu uma bolada na menina, velho. Ele me fez chorar, e quando eu corri pra professora e contei tudo o que aconteceu, ela disse que ele só era mal comigo porque ele gostava de mim. Meu Deus, a mesma coisa! Então eu lentamente aprendi que isso era aceitável. Então, quando eu tava no ensino médio,
Eu comecei a namorar um cara que não me respeitava. A mesma coisa, batia a porta na cara. Clichê, gente, clichê. Mas eu sempre aguentava isso por causa do que eu aprendi. E não ajudava que todos os meus amigos achavam que eu tinha muita sorte de estar namorando o quarterback. Eventualmente... Casou! Eu acabei me casando com alguém abusivo. O cara bebia. Tudo começou com um abuso verbal, mas com o tempo... Ele vai bater nela. As coisas ficaram físicas. Ele vai bater nela, gente, ele vai bater nela. Falando que tava tudo bem. E que os homens eram assim mesmo. Bateu nela. Ela foi parar pro hospital. Foi preciso intervenção médica pra me ajudar a... Meu Deus. Estar nesse relacionamento. Foi quando eu decidi finalmente falar com a polícia. Falou pra polícia, tinha que falar mesmo. Você entende? Eu não quero ver você passando pela mesma coisa que eu passei. Viu, suas criaturas? Vê se aprende agora. Eu acho que a professora, falando a experiência dela, as meninas vão se tocar, entendeu? E vão mudar. Me levou um bom tempo pra entender que... o que você tolera agora... define o padrão de como vão te tratar no futuro. Exatamente. Então eu só peço que... não se contentem com nada menos do que vocês merecem. Eu mereço o quê? Chocolate todos os dias, coxinha todos os dias, massagem, viagens, casa. A sua história meio que me lembrou os nossos pais. Levou muito tempo pra minha mãe ir embora. Né? E agora ela tá sozinha. Que nem você, senhora Dawes. E o que a gente faz agora? A gente fica solteiras pro resto das nossas vidas? Não, querida, você não fica solteira. Você fica com um rapaz que te bate. O que que tu acha? Nossa, guria tansa, véi. Ei, querida. Desculpa intrometer, mas eu tava passando pelo porto e eu sei que você ama o pudim deles. Aí, ó. Então eu te comprei um. Trouxe comida. Eu te vejo depois do trabalho. É o que eu falo pra vocês, gente, ó. Você... trouxe pudim. Desculpa, desculpa. Mas como é que não vai casar com a pessoa? Toma, querida, tava indo? Eu não sou solteira. Eu encontrei um homem incrível. Tem muitos caras legais por aí que vão te tratar que nem uma princesa quando for a hora certa. Eu prometo. Oh. Aquele é seu homem? Hã? Sem ofensa, senhorita Owens. Ele pode até ser fofo, mas ele parece um idiota. Eu prefiro mil vezes ficar com alguém descolado que nem meu namorado. Tipo, né, ele pode ser malvado comigo às vezes, mas ele me ama. Então, por favor, guarda seus conselhos de relacionamento pra você, porque da última vez que eu conferi, isso não faz parte da nossa grade curricular. Bora, mana. Mano, essa guria aí, ela é ardilosa, que chama? Nem sei o que seria ardilosa, mas eu acho que combinou. Tá? Mano, ela só dá patada, sério mesmo. Tudo bem, professora, você fez a sua parte, você tentou ajudá-las, ok? Tá a fim de fazer alguma coisa? E a gente não tá fazendo? Você só tá mexendo no celular. Meu Deus, você pode parar de ser tão chata. Você quer fazer alguma coisa? Então seja útil, vai lá e cozinha pra mim. Mandou pra cozinha. Mandou a menina ir pra... Gente, pelo amor de Deus, ela gosta de namorar um cara que faz isso. Quer saber? Eu vou ir fazer alguma coisa com alguém que aprecia minha companhia. Ela mudou. Você ficou maluca? Você não pode sair até eu falar que você pode. Quê? Até parece. Até parece mesmo, onde vai você te. Pensa que vai? Meu Deus! Ele vai bater nela! Você não vai! Você só sai quando eu mandar, então sossega naquele sofá. Meu Deus, o cara tá fazendo o que a professora falou. Oi. Oi. Tem um segundo pra conversar? Sim. O que foi? Eu tava errada. A senhorita Owens tava certa. Olha o roxão. Meu Deus, ele realmente bateu nela. Que horrível. Tá tudo bem.
aí vai se lascar também. Aí, ó. Não quero mais falar com você, você é cruel. Aí, ó, ela mandou um texto falando que não quer mais falar com ele. Não quero mais falar, você é cruel comigo, eu não gosto de... Eu mereço algo melhor. Bem que ela fez. Aí, ó, garotinho, se lascou, tu quis fazer igual o teu irmão. Falo mesmo. Andy, eu recebi esse texto e não sei o que fazer. A Daisy disse que não quer mais falar comigo. Mano, ela tá brincando com você. Não cai nessa, já é? Continua ignorando ela. Continua sendo mal com ela no colégio. Elas têm que ser colocadas no lugar delas. Assim como o pai fazia com a mãe. Ele tá fazendo igual o pai dele, que fazia coisa errada, e agora esse irmão é que faz coisa errada e quer ensinar o outro irmão. Ai, buguei. Tem certeza disso? Por quê? Buguei, bateu na porta. A polícia! O que você quer? Vai preso. Você é Andrew Lawrence? Você está preso por agredir Natalie Myers. Você tem o direito de permanecer em silêncio se você... Vai pra jaula, queridinho! Querido. Qualquer coisa que você diga ou faça pode ser usado contra você em um tribunal. Você Muito tem o direito bem. A um advogado. Tá vendo? O cara quis o quê? Ser super idiota, super escroto, bater na menina, ensinar o irmão, bem feito que foi preso. E esse aí agora, tá tentando... Eu não quero falar com você. Não, por favor. As margaridas. Ele levou as margaridas. Por favor, me dá um segundo. Andy entrou na minha cabeça sobre tudo, eu juro. Eu nunca quis te tratar dessa forma. Eu realmente sinto muito. Você nunca mereceu nada disso e... Naquele dia que você me deu o desenho, era isso que eu queria dar pra você. Gente, assim, ó, eu perdoava. Porque ele, desde o início, ele queria ser romântico. Não era coisa dele, era do irmão dele, entendeu? Esses são pra você. E eu prometo que eu nunca mais vou ser mal com você. Porque eu gosto de você. Muito. Oh. Agora beija! Calma, gente, eu tava falando... Ah, foi um abraço. É o cara, quer ver? Acabei de pagar a fiança, podemos conversar. E aí tu vai conversar com o cara que tá lá preso? Que não te merece? Aí, ó, tirou o anel. Aí, Martin. Pegou o colar que o cara deu. Eu sinto. Ele continua com esse cinto, gente. É por quê, Max? Ô, Max. A única coisa que eu faria era falar pra ele parar de usar esse cinto, porque me dava agonia. É moda, gente, é estilo. Eu vou sair com você qualquer hora. Isso, se você ainda quiser. Gente, eu gostei muito dessa história, tá? Porque a gente pôde aprender, porque tem muita menina que deve achar isso, né? Que os garotos sendo mal é porque gosta. Gente, não é, tá? A gente conseguiu ver na história que garotos que fazem isso não vão fazer bem pra vocês, tá bom? Se você gostar do vídeo, não esquece de curtir. Beijo na bunda, lavadeira do Zubeco, e até o próximo vídeo. Fui!